25, 26, 27, 28, 29, 30, Certo, Thiago? Vai de 31, 40? 32, Eu vou ter que 33, fazer 40, hein? 34, 35, Vai! 36, 37, 38, 39, 40, mais 10. Dá, não. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, Vai dar, não. 30, Vai 31, dar, não. 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43. Ele vai te provar que faz. Morreu. Acho que 46, sei lá, 47, 48, 49, 50, se eu tiver contado certo, eu parei. Ah, não, roubado.